Meu tio Jumbo disse que depois ele vai me levar pra caçar na África. Uau, isso seria legal. Minha mãe disse que tem uma porrada de negro na África. Meninos, olha ali. Aquele é um urso negro da Rochosa. Um dos poucos que sobraram da sua espécie. Não é bonito? Meu Deus! Ele vai nos atacar! Ei, ele não estava atacando. Estava só sentado ali. Shh, não grite. Eu só falei por formalidade. O que é isso? Sabe o que é? Os democratas passaram muitas leis para nos proibir de caçar. Os democratas são de fuder. Dizem que não podemos caçar certos animais, a menos que representem uma ameaça imediata. Por isso, antes de disparar, temos que gritar. Ele vai nos atacar! Uau, você é muito esperto, tio Jimbo. Jimbo warning. Ah, é um viado. Me alcança 46, Ned. Ah, ele vai nos atacar! Vaginal! Viram isso? Viram como aquele animal feroz estava me atacando? Lebre na direita. Vamos! Vamos! Isso quer caçar? Acho que sim. Cacete! Tô me lembrando da guerra. O quê? Silva! Avance pelo flanco. Cuidado com inimigos das árvores. Este é seu, Stan. Ele vai nos atacar! Vai nos atacar. Atire, Stan! Faça cobertura, soldado! Não posso. O quê? O que está acontecendo com você? Não quero atirar no coelhinho. Que porra é essa que você está falando não matar o coelhinho? Você está falando merda, guri. Está histérico? Não, só não quero matar o bichinho. Nenhum sobrinho meu vai defender o meio ambiente. Sim, ô hippie! Volte para o destoque se não quiser atirar em nada! Em você eu atiro, seu cuzão. Eu também atiro em